Se borrando, meu nome. Estou se borrando aqui, tá achando que ele pulou para de graça, você viu? Então, é, lá desse. Se borrando, se tiver disso, hein? Você toma, eu tomo. Se eu faço a troca aí, aí já era. Você passa aqui rapidinho e mata o grupo. Nesse caso, foi entregar aqui. Se acertasse, ele ia ver, mas não acertou, não. É, pediu isso pra mim. Se acertasse. Se acertasse. Se acertasse, menino. Dois, não. Dois, não. Eu vou jogar cedo. Quanto?